senhor presidente. Deputado Bueno. Deputado Rubens. Senhor presidente, não, 15 segundos. O presidente do Senado, Renan Calheiros, acaba de emitir uma nota, eu fiz, lendo da tribuna, da mesa do Senado, dizendo sobre as hostilidades, intimidações, ofensas e apedrejamento do veículo onde estão os senadores brasileiros. Abre aspas. As democracias verdadeiras não admitem conviver com as manifestações incivilizadas e medievais. Elas precisam ser combatidas energicamente para que não se reproduzam.